Se você gostou deste vídeo, você vai então se inscrever em nosso canal, você também vai deixar aquele like especial, compartilhar com os amigos, com os seus contatos e também ativar as notificações para ficar por dentro de tudo que acontece neste canal que é Carros e Marcas TV. Até o próximo vídeo!